Comer bem o dia todo é na Império do Pão. Desde as 6 da manhã, a panificadora tem pão quentinho a toda hora. Grande variedade em quitandas, salgados, bolos e tortas. A partir das 11, almoço self-service com churrasco na brasa. E para completar, à noite, deliciosos caldos e o macarrão expresso preparado na hora. Aos sábados e domingos, café da manhã colonial. Tudo em um ambiente agradável e climatizado. Hoje, a gente oferecendo do café da manhã, né, até a janta, né? A gente oferece almoço, oferece, à noite temos também caldos, temos macarrão, que é massas, pães quentinhos o dia todo, variedade de quitandas, bastante variedade. Em termos de padaria, temos praticamente completo. Salgado para festa, né, torta para aniversário, tudo a gente fazemos também por encomenda. Temos almoço aqui no quilo, né, que é o self-service, com bastante variedade, salada, temos churrasco na brasa. O ambiente bem, bem higienizado, a gente procura estar sempre bem limpinho e os funcionários tudo uniformizados e o ambiente climatizado, né? Por ser uma padaria, geralmente é muito quente o ambiente, a gente tem climatizador, então o ambiente é muito legal, muito bom.